E quando você. Uma coisa que eu percebi, por exemplo, é que quando eu comecei na academia, eu acho que por natureza é muito difícil a pessoa amar ir pra academia. Porque é algo que te tira de uma. faz você gastar energia que vai totalmente contra a nossa natureza de nos manter vivos, de tá acumular energia. Então, assim, por natureza, ah, eu é amo ir é pra academia. Não, é difícil. Aí eu comecei aí, e aí você começa a se olhar no espelho nas primeiras semanas e se vê uma certa mudança, um progresso. E aí você fala assim: opa, eu associo ao ir na academia com esse resultado, com esse sentimento. A partir daquele momento, eu passei a gostar de ir na academia, a amar a academia. Então, eu entendi que o gostar de academia está muito atrelado a identificar progresso. Isso faz sentido? se identifica isso na... Só gosta de ir na academia quem reconhece o resultado. Mas tem mais uma coisa que é importante a gente lembrar. O treinamento intenso, o intenso. Não é quem vai para lá e fica olhando o relógio, olhando o telefone, rezando para o tempo passar, balançando o pezinho. Isso daí esquece, nunca vai ter essa adaptação. Mas você num treino intenso, você libera noradrenalina e serotonina. Isso é essa sensação de bem-estar com satisfação. Com saciedade. Então aquilo te dá a sensação também de recompensa, mas de um jeito diferente. Tanto que o dia que você não vai na academia, o que você sente? Putz, meu dia hoje não foi tão produtivo. Né? De... Qual que é o dia mais fácil de cuidar da sua dieta? O dia que você treina ou o dia que você não treina? O dia que eu treino. Então você já respondeu tá a pergunta. Ligado, entendi. Tá tudo ligado.